Esse é o famoso chupim, pessoal. Ele vem comer umas frutinhas que esse pé dá. E bora lá, pessoal, que a gente tem muita coisa para mostrar aí. Esses dias não deu pra gente fazer vídeo, pessoal, devido falta de internet aqui no sítio. Então, vamos lá, pessoal. Aqui, esse belo corredor que tem aqui. E aqui tá a natureza bonita dessas flores aqui, ó. E aqui é uma imagem bem bonita, pessoal. Dá uma olhada. Que imagem mais bonita. Como é linda a natureza. Olha que imagem bonita, pessoal. Uma maravilha de imagem. Linda natureza, pessoal. E bora lá, pessoal, que tem mais coisa pra gente mostrar, pessoal. Olha que coisa mais linda de imagem. E bora lá, pessoal. Esse corredor de árvore, pessoal. Dá uma olhada nessa parasita aqui, que bonita. Esse corredor de árvore aqui é bem bonito. Dá uns 200 metros mais ou menos de mata aqui, ó. É uma maravilha. É o caminho que a gente desce para casa, pessoal. É um lugar que eu admiro muito. E vamos lá, pessoal. Vamos lá que vamos fazer vídeo, pessoal. E bora lá. Aqui, pessoal. Olha o anu branco aí, pessoal. Uma outra bela imagem, pessoal. Que coisa mais linda essa imagem. Essa imagem, pessoal. Coisa mais linda. A natureza tem muita coisa bonita. Só basta a gente parar, pessoal, e observar. Olha só que imagem bonita. E bora lá, pessoal. Dá uma olhada, pessoal, nessa outra imagem aqui também. Que coisa mais linda, pessoal. O sol entre as árvores, pessoal. Olha só, é um cartão postal, pessoal. Linda natureza. Aquilo que eu falo sempre, pessoal. Natureza, as pessoas têm que parar e observar um pouco mais. Tem muita coisa bonita que a natureza oferece, pessoal. Olha que imagem. E vamos lá, pessoal, que tem mais coisa pra gente mostrar aí. E eu espero que vocês gostem, pessoal. E não se esqueça de se inscrever no nosso canal, pra gente estar mostrando cada dia mais essa linda natureza pra vocês, pessoal. E bora lá, pessoal. Aqui, pessoal, as nossas laranjas baianas. Tamanho que tá, pessoal. Vou tirar uma. Laranja baiana é esse tipo aqui, pessoal. É bem grande e muito boa, pessoal. E bora lá, pessoal. Esse pezinho aqui também tá carregado. E vamos lá, pessoal.
E aqui, pessoal, tá aquelas bananeiras que a gente plantou no meio do mato, que é pras aves aí. Mas é isso aí, pessoal. É um vídeo curto, um vídeo bacana. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça, pessoal, deixar seus comentários. Se inscrever no nosso canal, pessoal. Falou!